Olá meninas, voltei com mais um tutorial pra noite. Muito simples, muito fácil e muito barato de fazer. Não precisa ter muita coisa, não precisa comprar coisas caras, são todas coisas baratinhas e é muito fácil de fazer, gente. São praticamente duas sombras, uma preta e um pigmento, e não precisa ficar se matando para esfumar 500 mil sombras ou misturar 500 mil sombras, não precisa, é muito fácil. Ela pode ser usada em casamentos, em festas noturnas, em baladas, onde vocês quiserem. Ela é muito bonita, ela tem bastante brilho e é fácil de fazer e barata. Se quiser aprender a fazer essa maquiagem, é só acompanhar o vídeo. Vamos começar? Então, ó, tô com a pele feita já, inclusive com o olho já feito, né? Quando a gente vai trabalhar com pigmento, o ideal é fazer a pele depois. Só que como eu não sabia que eu ia trabalhar com pigmento, porque assim, né? Eu me maquio, aí eu faço uma maquiagem, se ficar legal, eu resolvo gravar o vídeo. Então eu acabei gravando a pele antes. Mas o ideal é você fazer a pele depois, quando você vai trabalhar com pigmento, porque é pozinho, pode cair no olho, enfim. Mas ó, então vamos lá. Primeiro, vamos passar uma base de sombra cremosa por toda a pálpebra. Eu vou usar o NYX, o Black Bean, mas pode ser qualquer base de sombra cremosa, tá? Então, vamos lá. E espalha bem espalhado. Tem que ser uma camada bem grossinha, tá vendo? Pra poder grudar bem depois o pigmento. E espalha bem com o dedo, assim. Sim. Tá bom? Ó, tem nada de demais aqui por enquanto. Aí, o que a gente vai fazer agora? Vamos pegar uma sombra preta. Eu vou pegar a sombra da paleta de 120 cores, uma preta fosca. Você pode pegar qualquer sombra preta que você tenha em casa. Aqui, tá vendo? E com um pincelzinho lápis ou um pincelzinho que seja pequenininho, assim, fininho. A gente vai fazer aquele contorninho, aquele Vzinho deitado e fazer o contorno do côncavo. Então, ó, pegou aqui. O espelho tá muito longe, eu tô tendo dificuldade de fazer aqui com vocês. E não tem medo não, tá? Pode passar bastante sombra preta. Ó. Tá vendo? Agora, o que a gente vai fazer? Esfumar esse preto. E não precisa ficar se matando pra esfumar muito certinho, porque como a gente vai usar pigmento por cima, não vai aparecer tanto assim. O importante mesmo é escurecer o canto externo e marcar o côncavo. Se você achar que tá um pouco claro ainda esse côncavo, ai, calor que tá aqui, gente. Pegar um outro pincelzinho assim, normal, ó, preto, escurece só o canto externo. Tá? E depois vem e esfuma de novo. O que a gente vai fazer? Vamos iluminar rente a sobrancelha. Eu vou usar uma sombra bege dessa vez, que também é da paleta de 120. Tá aqui, ó. Tá vendo? Pra ver a cor? Isso, ela é bege, ela não é branca. E vamos só iluminar a rente a sobrancelha. Tem muito segredo. Também dá uma suavizada nesse preto aqui do côncavo. Agora o que a gente vai fazer? Vai pegar de novo o jumbo ou a sombra cremosa e vai passar só um pouquinho aqui no canto interno. Só pra gente ajudar melhor a fixar. Só um pouquinho, tá vendo? Ajudar melhor a fixar o pigmento que a gente vai passar agora. E o pigmento que eu vou usar é o número 6 da Dylos. Já falei dele no blog. Ele é muito lindo. Ele é um furtacor, meio dourado. Muito, muito, muito bonito.
E como ele vem assim, ó, num potinho pequenininho, tá vendo? Eu vou usar um pincel que seja magrinho para ele poder caber dentro, tá? Vem aqui. Eu vou tirar o excesso dele na tampinha dele, assim, ó, para não ficar muito, né? E agora é só depositar no olho inteiro. Olha como esse pigmento é lindo. Eu tô louca pra comprar outros pigmentos Tadalos, mas eu ainda não achei pra encontrar. Eu vi as cores deles pessoalmente na Beauty Fair ano passado, mas eu não achei pra comprar. Esse daqui eu ganhei deles na feira. E aí você passa no olho todo, inclusive no côncavo, por cima de toda a parte preta que a gente fez. Como a gente iluminou o canto. Iluminou, não, desculpa. Como a gente escureceu o canto externo, ele vai dar um degradezinho legal. Quando a gente for passar ele, quando a gente passa ele por cima de toda a parte pretinha, tá vendo? Aí vamos pegar só um pouquinho dele de novo, purinho, e vamos passar aqui no canto interno para iluminar com ele também. Como não tem nada aqui no canto interno, vai dar uma boa iluminada. Aqui, passa um pouquinho aqui embaixo também, ó. Praticamente é só isso a maquiagem. É muito fácil, né? Trabalhar com sombra cremosa e pigmento é bom por isso, porque você não precisa ficar se matando e sumando 500 mil sombras. Então é só fazer esse degradezinho do preto mais escuro no canto externo, com praticamente nada, né? Só com a sombra cremosa no canto interno, passar o pigmento e pronto. E olha como que fica. Aí pra dar o acabamento final, pincel chanfrado. Sombra preta. Vamos passar rente aos cílios inferiores. Lápis preto na linha d'água. Máscara para cílios. Como a maquiagem para noite, se você quiser colocar cílios postiços, você pode colocar. Eu não tenho aqui. E aí você passa uma camada generosa de máscara para cílios para ficar bem bonito. Com essa cor assim, esse olho bem tudo, eu vou usar um batom couro de boca. Esse é a embalagem antiga ainda do Pop Love da Avon. Eles já mudaram a embalagem, é uma rosinha bonitinha. Depois a Color Trend foi toda reformulada, eles reformularam também a embalagem. Mas esse aqui é o chocolate. O batom ainda tem a cor, tá? É o chocolate da Pop Love. Ele é um tom de boca lindo, meio marrom assim. Eu acho que combina com todo o tom de pele. E eu acho que combina também com esta maquiagem. Então é isso, meninas. Viu como é fácil? Todo mundo pode fazer, eu tenho certeza absoluta que se você tentar fazer em casa, você vai conseguir. Porque é simples, é fácil e feito com produtos baratos. Prometi pra vocês, tô cumprindo. Então, se vocês gostaram do vídeo, cliquem em gostei, inscrevam-se no canal, pra vocês ficarem sabendo sempre de todas as atualizações aqui do canal Desejos de Beleza. Se tiverem sugestões de maquiagem, sugestões de assuntos pro vídeo, é só deixar a sugestão lá no blog que eu leio e anoto tudo pra fazer depois, tá bom? Então, até a próxima. Tchau!